morrer. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Eu quero ver, quero ver! Sangue! Mata ele, caralho! Que começa o jogo. Mas tá ligado, ô moleque, vou te completar uma rima. Como ideologia é melhor que... Mas vou ter que comentar a disciplina. Olha só, você tá meio bugado. PC é muito bom e você é um fracassado. Aí, aquele modo. Você tá ligado, né, meu mano? Que aqui cê é muito escroto. Eu te explico, como ideologia é melhor que pederastia. Final! Trabalhão, mano. Ai, caralho. Você tá ligado, né, meu mano? Que isso é muito escroto. Aí, é porque ideologia, você passa a visão. E em pederastia, só você fica falando nas coisas dos outros. Eu também nunca consegui entender como eles conseguem achar uma coisa melhor do que a outra, sendo que cada uma tem sua modalidade. Pederastia é até legal quando não faz parte da sua realidade, quando não afeta aquela pessoa que tá dentro da sua casa passando uma única necessidade. Pederastia, irmão, eu não sou rude, esse é o Mano BZO, é o MC Fast Food. Aê, vai se fuder se na maldade, fazendo o freestyle é o mal sua habilidade. Mas tá ligado, agora eu vou falar o movimento. Não importa a ideologia ou pederastia, o importante é o movimento. Mas tá ligado, eu vou falar rapidamente. Mas está ligado, movimento, crescimento. Aí, mas você tá ligado no freestyle, meu mano, você pereceu. Você falou de movimento, fiz o movimento e pronto, você perdeu. Aí, aí. Essa aqui é a levada, você tá ligado que pode chegar aqui na improvisada. Fazer um movimento pra conseguir ganhar de mim, só se isso daqui fosse break dance, você fizesse um moinho de vento. Mas você não entende como é que é? Você fala de MC Fast Food só porque dele você é 100%? Maldade, vai fazer seu queixo. Na verdade, não é moinho de vento. Você não cola no meu vilarejo. Você quer falar de 100%? McDonald's, você tem demência? Só conta é fazer Mac experiência. Troféu! Parou com esse rato, caralho! Vai se explodar o jogo. Parça, rima mais alto, mano. Seja pra cima, sejam justos. Por quem começou? Barulho para PCO e Mineiro. Barulho para Vito e Ban. PCO e Mineiro 1-0. E quem terminou? Começa! Quem terminou? Começa! Mata ele. Você tá ligado? Eu chego no argumento. Você falou que era 100%. 100% conhecimento. Ai. Tá ligado, eu te faço refém. Conhecimento, uma coisa que definitivamente você não tem. Mas tá ligado, a fita não é dialeto. Conhecimento eu tenho na mente e na biblioteca. Ah. Quando vai render muito, vou falar que não decola. Porque o jeito da biblioteca depois vai pra escola. Ele falou de 100%, da hora é a minha vez. Se é MC de seriado, porcentagem pra você é 3. Aê, mas se puder, trutão, nessa sem batida, fazendo verso nos versos, roubo minha vida. Ele tem 100% de conhecimento, foi aí que ele errou. Até Deus, quando vê a terra, pecou. Cê não entende como é que é? Agora eu tenho que te contar. O pior erro do humano é ter o fruto do conhecimento mordido na hora que ele começou dentro do Éden se iniciar. Você falou de escola, então meu mano, me acompanha. Eu vou pra escola tirar nota 10 e dar orgulho pra minha mãe. Aí, tá ligado aqui na rinha. Ela foi que me criou sozinha. Olha só, moleque, a vida não é diferença. 10 ou 0, não importa o que você faz, a diferença. Ai. O bagulho é muito louco, estudioso ou não. O importante é de vocês passar ideologia e os outros ter um ponto de vista. Mas irmão, eu sou eu, sem putaria. Tô rimando igual coruja. Vejo você e me arrependo de criar o mundo em 7 dias. Aê, vai se fuder, na moral. Fazendo um freestyle eu mostro o potencial. Você é Deus, então começa a me explicar. Porque até hoje eu não entendi todas as crianças que morreram do lado de cá. Você não viu como é que é? Deus, você tá totalmente enganado. Por isso que hoje eu entendo o Lúcifer andar comigo lado a lado. Aí, família, barulho pra essa batalha que foi muito cabulosa, certo? Esse cara é demoníaco. Barulho pra batalha. E aí, o cara tá me atrapalhando. Tio Lu. E aí, você dá maldade? Eu ouvi o parceiro. É mineiro, tá suíço. É isso. Aê, família, barulho pra batalha. Seja pra cima, sejam justos. Por quem começou? Barulho para Van e Vitor. Uou! Barulho para Mineiro e BCO. Uou!